Hoje, quero compartilhar com vocês uma história inspiradora de coragem e fé que encontramos na Bíblia. A história da rainha Esther. Esther foi uma mulher temente a Deus, e sua bravura e confiança em Deus são um exemplo poderoso para todos nós. Esther era uma jovem judia que se tornou rainha da Pérsia. Ela vivia em uma época em que seu povo, os judeus, enfrentavam grande perseguição. Havia um decreto maligno instigado por Ramã, um oficial do rei, que ordenava a aniquilação de todos os judeus no império. Esther, por ser judia, estava igualmente em perigo. Seu tio, Mordecai, a procurou e pediu que ela intercedesse junto ao rei para salvar seu povo. Mas havia um grande risco. Qualquer pessoa que se aproximasse do rei sem ser chamada poderia ser condenado à morte, a menos que o rei estendesse seu cetro de ouro, mostrando misericórdia. Imaginemos por um momento a angústia de Esther. Ela poderia ficar em silêncio e proteger sua própria vida, ou poderia arriscar tudo para salvar seu povo. Em um ato de profunda fé e coragem, Esther decidiu agir. Ela pediu ao seu povo que jejuasse e orasse por 3 dias antes de se apresentar ao rei. Esther disse a Mordecai: "Vá, reúna todos os judeus que estão em Susã e jejuem por mim. Não comam nem bebam durante 3 dias e 3 noites. Eu e as minhas servas jejuaremos como vocês. Depois disso, irei ao rei. Mesmo que seja contra a lei, se eu tiver que morrer, morrerei." Esther 4:16. Ao final dos 3 dias, Esther se vestiu com suas vestes reais e foi ao encontro do rei. Com o coração cheio de fé, ela se apresentou diante dele. E o milagre aconteceu. O rei estendeu seu cetro de ouro, permitindo que ela falasse. Com sabedoria e graça, Esther revelou o plano maligno de Ramã e pediu pela salvação do seu povo. A coragem de Esther salvou os judeus da destruição. Sua história nos ensina que a fé em Deus pode nos dar coragem para enfrentar as situações mais difíceis. Esther não confiou em sua própria força, mas colocou sua confiança no Senhor, sabendo que Ele estava no controle de tudo. Amados, quantas vezes enfrentamos desafios que parecem impossíveis de superar? Talvez sejam problemas no trabalho, na família ou até mesmo perseguições por nossa fé. Nesses momentos, lembremos da coragem de Esther. Lembremos que, assim como Deus esteve com Esther, Ele está conosco. Ele nos chama para sermos corajosos e confiarmos nele, sabendo que Ele pode transformar qualquer situação. Que a história de Esther nos inspire a sermos valentes em nossa fé, a nos levantarmos pela justiça e a confiarmos em Deus acima de tudo. Que sejamos instrumentos de sua vontade, prontos para agir com coragem e fé, assim como a rainha Esther. Que Deus abençoe a todos nós com a coragem e a fé para enfrentarmos qualquer desafio, sabendo que Ele está sempre ao nosso lado. Amém.